E agora nesse bloco, a gente vai ter a dica de maquiagem que você vai ver que legal que vai ficar. Oi, Keila. Oi, pessoal de casa. Como vocês podem ver, semana passada a gente começou aquela maquiagem de balada. Aí eu fiz o olho. Hoje eu vou dar continuidade na maquiagem dela. Estamos aqui com a Nayara. O rosto da Nayara, ele tem um formato meio redondo. Dá uma mostrada aqui, Leandro. E a pele dela, por ser muito clara, Keila, eu vou usar um blush cor pêssego pra dar uma disfarçada, uma corada no olhar dela. Então, pelo rosto dela ter um formato redondinho, a gente vai seguir essa linha do rosto. Você pode passar. Olha como que vai ficando. Dá pra pegar, Leandro? Então, o pêssego, Keila, é legal porque ele vai dar uma corada mesmo. Ele não vai dar aquele ar muito forte, né, no rosto da pessoa. E o pêssego vai dar essa coradinha no rosto dela. Pra ficar legal, Keila, como ela vai pra balada, você pode carregar um pouco, assim, dar um tonzinho mais escuro, uma corada, porque à noite, né, a noite ela acaba tirando um pouco da maquiagem. Pra ficar legal, você pega um tom de pó bem mais claro, Keila, que é da Vult, é um pó compacto, ele é só translúcido e ele é legal. Por ele ser muito claro assim, você vai passar bem embaixo dos olhos, próximo o blush, porque vai destacar o olhar dela. Olha que legal que fica, Keila. Terminando a parte do blush, agora a gente vai para o batom. No batom, eu vou usar um cor de boca, Duda Molinos também. Vou desenhar os lábios dela. Você desenha, segue a linha. Logo em breve, Keila, a gente vai estar ensinando no programa também como aumentar lábios. Me perguntam muito isso. No caso da nossa modelo aqui, não vai precisar aumentar, que ela já tem uns lábios que dá para trabalhar legal. Desenhou? Você desenha bem certinho. Pode forçar o lápis. Agora a gente vai usar um batom. Também cor de boca. Como você destacou o olho, isso é bem relativo, viu, Keila? Porque se você... Tem pessoas que ela já gosta de usar um batom mais forte. Mas como a gente trabalhou aqui no olho dela e ficou um olho bem forte, bem destacado, então a gente vai diminuir um pouco a atenção da boca. Porque a boca, na verdade, né, Keila, ela já é um carro-chefe já do rosto de uma pessoa, né? Você passa o batom cor de boca, ele fica bem natural. Agora, se você quiser dar um brilhinho, Keila, é legal você passar um gloss também, só pra dar um tonzinho de brilho nos lábios. Faz assim. Isso. É isso aí, Keila. A maquiagem já está pronta. Olha como que a modelo ficou linda. Já está pronta para ir para a balada. E você que está em casa, gostou também? Não perca o próximo programa, as nossas novas dicas e novidades. Um beijo, Keila. Tchau, até domingo que vem. Adorei, Kleber. Ficou muito bonita a dica de hoje. E agora quero mandar alguns beijinhos. Quero mandar um beijo para Marina e para o José Luiz de Fernandópolis. Beijo para vocês. Para Cristiane Gomes de Jales, para o Adaelto e a Emanuele, que mora em Votuporanga, para Juliana Violin de Tanabi, para o Fernando, a Andrea e a filhinha deles, que fez aniversário agora no último dia 8, e para Dona Neide de Álvares Florense. Um beijo para todos vocês. E agora a gente vai fazer o nosso artesanato, né? O artesanato que eu vou ensinar você a fazer, que está uma graça. Roda a vinheta, Cris. A técnica que eu vou te ensinar a fazer agora chama Bauer, tá? Mas a gente não vai fazer o Bauer em qualquer peça. A gente vai fazer no alumínio. Então também vou te ensinar como você pintar uma peça em alumínio. A preparação dela, o que nós temos que passar antes, para não correr o risco que depois que você tenha pintado a peça, você acabe perdendo quando limpar ou lavar, tá? Então vamos conferir a lista de materiais e eu vou mostrar para você daqui a pouquinho essa peça pronta, tá? Então anota aí primeiro. Nós vamos precisar de um latão de alumínio, primer da Acrylex, laca brilhante da Acrylex, né, a laca chinesa, tinta Nature Colors nas cores verde pistache, verde oliva, branca, cerâmica, azul hortênsia, violeta e vinho, tá? Essas são as cores que nós vamos usar. Dimensional metálica da Acrylex da cor dourado solar. Pinta bolinha da Condor, né? Pincel da Condor nas ordens 426 número 10 e 427
número 10. Aí eu quero mostrar para vocês aqui, vamos mostrar bem de perto. Esse é o 426, que a gente fala língua de gato para ele, tá? Então a linguagem popular aí que a gente usa para esse pincelzinho é o língua de gato, da Condor 426. E aí, o 427, que é o chanfrado, tá vendo que ele tem uma pontinha maior que a outra? Tá? Então, número 10 também. A pintura em Bauer, pessoal, que várias pessoas pediram para que eu ensinasse novamente, afinal de contas, eu já ensinei em um programa, a gente fez um criado mudo, né? Nós fizemos na gavetinha, muitas pessoas gostaram, né? Elogiaram a técnica, mas pediram para que eu ensinasse outras vezes, afinal de contas, em uma única aula, é meio complicado de pegar o movimento da pincelada e tudo mais. Então, para não fazer na madeira novamente, como eu havia feito, eu trouxe aqui. E agora eu vou pedir pro Leandro. Leandro, mostra aqui então o nosso latãozinho de leite. Olha que gracinha. Feito Bauer. Gente, não é um mimo? Não é uma graça? Então eu vou ensinar vocês a pintarem o latão e fazer essa técnica que é o Bauer. E aí você pode usar no que você quiser. Quem quiser fazer um jogo americano, um porta-joia, um quadrinho, faz no que quiser. E como eu vou ensinar vocês a prepararem o alumínio, a pintar o alumínio, eu trouxe aqui umas outras sugestões. Olha que gracinha, gente. Tá vendo? Esses daqui eu uso com a tampinha mesmo, né? Você pode colocar biscoitos, bolacha aí na sua cozinha. E esses daqui, eu coloquei alguns trigos. Olha que graça. Que tem o verdinho, laranjinha. Olha que gracinha. Também dá pra você fazer de decoração aí na sua casa. Pode colocar o que vocês quiserem, tá? A planta que quiser. Então agora nós vamos começar preparando a nossa peça. Vou colocar aqui. Então eu vou pegar um latãozinho de leite, como esse aqui, tá? Quem tiver interesse, é só ligar na Casa do Artesanato, o telefone esse que está passando aqui agora na tela de vocês, e você consegue encontrar todo esse material aqui que a gente está utilizando no nosso artesanato, tá? Primeira coisa, você vai limpar esse latãozinho, né? Passar um paninho úmido para tirar todo o pozinho, que às vezes ele vem bem poeiradinho. Aí nós vamos preparar com primer. O primer a gente tem em embalagem. Os primers da Acrylex, né? Lógico, que é a nossa parceira aqui do programa. Embalagem de 100 e embalagem de 250. Ó, inclusive a minha de 250 aqui, ó. Que é a que eu uso mais, né? Porque a gente usa bastante, então eu prefiro a embalagem maior. Mas você pode escolher, tá? A Acrylex lançou aqui as duas opções para vocês. Como eu vou usar de 250, não há necessidade de eu colocar num recipiente. Eu já vou pegar aqui um pincel macio. Deixa eu ver se eu tenho um começado aqui. Esse pincel eu nem pedi na lista de materiais, porque você tem que ter um pincel aí na sua casa macio, né? Como a gente já mostrou em outros programas. Esse é o número 16, é a coleção nova da Condor, o cabo dele é cor de rosa, ó, combinando com o meu esmalte hoje. 384. Sempre você tem que ter, você que pinta madeira, um pincel de cerdas macia. E olha só, vamos começar? Passar primer no latão inteirinho. Vou pedir pro pessoal focar bem aqui a imagem de perto, pra você ver que uma demão já fica bem branquinho. Mas, pra fixar melhor a tinta, eu gosto de passar duas, tá? Então aqui já tá com uma demão, eu vou passar inteiro, vou acelerar a secagem com o secador de cabelo, vou passar mais uma demão, tá? Vai ficar assim, que eu já trouxe adiantado pra mostrar pra vocês. Branquinho. Tá vendo? Então aqui, vou mostrar, tá passado o primer. Olha que legal. Agora, nós vamos pintar. Vamos escolher a cor que a gente quer fazer aqui o nosso latão. Eu fiz um vinho, tem um azul. Vamos fazer ele aqui de violeta. Violeta. Falaram verde aqui, né? Mas o verde vai ter as folhinhas, aí mistura muito. Então vamos usar o violeta hoje, tá bom? Fica triste não. Agita bem a tinta Nature, vamos usar a tinta Nature, tá, ó? A cor dela, violeta. Vou colocar aqui no meu godê, com aquele pincel macio que você tem aí na sua casa, né? Nós vamos
Olha só que perfeição. Que cor linda, gente, que vai ficar. Vou até passar de assim, ó, pra você poder ver bem aí na sua casa. Aí eu vou fazer o seguinte. Nós vamos pro intervalo rapidinho, pra que dê tempo de eu pintar aqui. E na volta eu vou ensinar a fazer o Bauer, porque por enquanto não tem segredo, né? Vocês estão vendo que é só aplicar a tinta por cima do primer já seco. Então vai pro intervalo rapidinho, daqui a pouco o Artifácio volta.